nós estamos mudando o cenário, né? Mudamos o set, fizemos lá no café e estamos vindo com 50% do equipamento aqui para 50% não, 70% do equipamento de som aqui para cima, né? E com a iluminação toda e com o setup todo de vídeo para a gente gravar 6 artistas aqui no terraço. Então, nós temos aqui o braço forte dos nossos carriês aqui, que subiram tudo. 2 vão de escada, né, até chegarmos com esse equipamento todo aqui em cima para fazer. Isso aí foi tipo assim que eu costumo dizer, equipe Sol, equipe Lua. Nós fizemos isso em 1 hora. Dinâmica, aqui a gente tem 1 hora de gravação para cada um, com aquele famoso intervalozinho de 20 minutos para se trocar o palco e montar a próxima banda para o cumprimento do cronograma. Nesse caso aqui, igual eu estava batendo uma bola com o nosso diretor de imagem, nós vamos ter que contar muito com a sorte. Porque igualzinho eu falei com ele, é 1 gota de água aqui, eu creio que nós estamos em sistema de risco por estrutura metálica e outras coisas mais. O plano B, né, que seria então, se a chuva vier, infelizmente seria descer tudo e gravar no outro o cenário que a gente ficou o dia inteiro até agora.